Senhor, que nos deixe da graça de participar neste evento sacramento, um real presente da paixão do vosso filho, onde é que este trono do seu amor e infinito sirva para a nossa salvação. O nosso Cristo, o vosso filho, que Deus convosco, não lhe dá o Espírito Santo. Amém. O que é que significa pôr o pão dos miúdos em mundo? Neste nosso mundo, onde anda tanta gente a trabalhar em noite. E em frente a Deus, por fim, já o que fez. Nós, como mestres, acabamos por mudar a grande importância. É esta carta em si que é a carta de caridade. Caridade e verdade. E como digo, creio que não existe, deixei ao Espírito, não me tem. Para lá de ser um texto extremamente importante da compreensão espiritual, deste mundo em que vivemos, quer que é isso, por pão e por hoje. O texto ajuda também a fazer a revisão, as leituras, do outro texto que se calhar a maior parte dos sentados ao ouvir do Romero, mas para mim na altura já foi uma verdadeira clarão na igreja do mundo há 40 anos. Todos nós temos uns 40 anos já há muito segundo. Mas seria esse brilhante movimento que chamou o Rock Progresso. O Papa Paulo VI escreveu com a ajuda de Fernando Marco Correia. E era esse, qual é o papel da Igreja no desenvolvimento dos povos? Para o qual se dizia, desenvolvimento, progresso, é o novo nome da paz. E que estamos muito desenvolvidos, nós sabemos, as máquinas dos fotógrafos e as, também aquele que era homem, porque nos pôs ali em cima e já na mesa à beira. Estamos muito desenvolvidos. Mas este desenvolvimento e os aviões e tudo mais não trouxe a paz à humanidade, seja claro. Como dentro disso, tem a sensibilidade. Aqueles que podendo começar têm uma ciência a ver as primeiras quatro páginas, os primeiros. Talvez até ao primeiro capítulo, quem está menos, habituado a refletir as coisas do ponto de vista teológico, possam encontrar a linguagem que é muito difícil. Se começarem a ler o número 1 e o número 2, que devia ser normal, porque estão a ver, e sentirem que estão a ter dificuldade, saltem para o capítulo 1, deixem a introdução, e vão ler a introdução no fim do primeiro capítulo. Porque quando começarem a ler o capítulo 1, é de uma leitura linear. Qual é a pessoa que vai acabar sentando? E desde quando parece assim um parágrafo cozido, talvez um bocadinho, mas o resto é muito simples. Eu uso os alguns objetivos do texto que eu vou ler hoje, exatamente para perceber a importância dele. O que é ser cidadão, eu repito, cidadão, cristão, neste mundo. Quando esta crise toda nos está envolvendo. Está em renda, como o costume, para reunião de referências de renda para falar do trabalho de fazer gerões. Mas se eu achar que não quero dar os 4 euros por mim, eu não pago o nosso trabalho, então a referência de renda que é para nos dar a cobrar, dará a dar 20 cêntimos para dar gerões. Mas as gerões de nós não façam orelhas largas a este texto. Aliás, se calhar, uma pessoa que pode ir ignorante, que ainda não lido Paulo VI. E olha, eu ignorante, que não sou lido João Paulo II, sobre a mesma matéria. E depois, mesmo porque há alguns que têm prestes em escolas, de vez em quando, até porque eu estou no curso de televisão. E para isso, também há aqui essa família que ajuda. A segunda coisa, o meu pecado é
estamos aqui dos dois lados, não é diferente, mas é para nos subirmos os dois, contrariados, para dar a saúde, e dar a outra comunhão de um outro substituto no meio do nosso mundo. E de facto, este ano, eu não tinha pensado sempre ficar aqui em um lugar. Era a minha convenção. E aí, não me senti a imagem de julho, e agora ficar cá, até se não me imaginava o que é que tivesse a comunidade, porque hoje não gosto, porque cá está. Talvez se tivesse um tempo mais de descanso, mais de trabalho, e poderia fazer muitas coisas que tenho à espera há anos. Acontece aqui que fazem o projeto da construção. As burocracias de concursos, de isto e daquilo, de facto não consegui, até abrir, como pensava, resolver isso. Nem consegui com o mesmo ano e com o mesmo jogo. E por isso, já escrevi um pouquinho na semana passada, as coisas estão controladas. Eu vou aterrar aqui com o Sabique às 7 da tarde, dia 4 de setembro, e às 9 horas tem uma reunião do Centro Social para abrir os resultados do concurso das empresas que estão concorrendo em ordem ao próximo processo. E diz o Padre Carmo, para onde o Padre Carmo fica? Mas viram que ele fez, faltam aqui 15 dias em maio, por causa da saúde do pai, que ele voltou e não viu ter costas. O pai do Padre Carmo partiu para o céu. Precisa de questões familiares, como vem assim a luta, isto é uma coisa que todos nós sabemos. Precisa de voltar ao mundo. Poderia ir em setembro, chegámos a tomar essa posse. Mas, em setembro, nós todos estamos todos de regresso. E no dia 26 de setembro, temos as nossas jornadas paroquiais. E as jornadas paroquiais precisam de ser preparadas. Penso que perdemos menos com a ausência que ele tinha em agosto do que se ele estivesse ausente no mês de setembro. Claro, eu aparto que vocês estão a perguntar, mas é isso que chamamos de familiares. Atenção que se o ano pastoral está a ter a qualidade de tempo, deve-se ao facto das jornadas familiares terem funcionado em termos de programação, em termos de articulação, ainda bem tudo perfeito. Mas foram os jornados mundiais de setembro que permitiram que o ano ficasse programado e tivesse tido as várias situações nos últimos 3 meses, as várias de um acompanhamento, de preparação ao fato, tudo bem para mim. Portanto, este crescimento não podemos perder. E por isso é que eu queria que o Padre Carmo quando esteja aqui a participar de e também é isto que eu quero dizer. Não façam leis longas também ao convite de dias nas jornadas familiares. De facto, há muita gente aqui que nunca tomaram os pés. Devem pensar que isso é provável e vai ser triste. E para mais alguma coisa. Portanto, as jornadas familiares é interessante que seja para toda a gente. E se toda a gente as preparar, espero apontar os dias do instrumento de trabalho. O mês de setembro é para prepararmos os grupos e não pensar preparados desde já. Aliás, começou a ser preparado no dia 11 de setembro para a reunião do Conselho Pastoral Paroquial. Quem tiver férias, tem as boas férias,